Vamos entrando, caminho da lua, aqui, saleta, alright. Pode ser que de vez em quando bata um sol exagerado aí, mas vamos que vamos. Fazer a volta aqui na mesa do jantar. Cozinha. Entramos por ali, ó, por aquela porta ali. Lá em cima o mezanino. Som e TV. Vamos lá? Então vamos lá. Meu jardim de inverno. Podia estar mais bonito, mas tudo bem. A vista lá de fora, mas está muita claridade. Então vamos subir ao mezanino. Vamos subir. Aqui a saleta. Enquanto eu subo, mais um nível para o mezanino. Alright. Tentar pegar lá fora, mas acho que quase meio-dia, a claridade é muito. Só se for atrás da cortina aqui, ó. Quer ver se eu sair da cortina? Aqui, ó. Muita claridade, né? Muita claridade. Mas dá pra ver o mar. O mar. Painel da Silvia Araújo. Yes. Samambaia. Janela. Deixar o tapete aqui antes que eu caia. Descendo, mezanino. Para, vamos ao quarto. Correr um pouquinho, porque aqui não tem lá grande vista para se ver, né? Uma mera escada. Vamos ao quarto. Yas. Já volto lá. Banheiro. Hidro. Banheiro aberto, sem portas. Esse que vos fala, esse que filma, aí está. Vista do banheiro. E por aí vamos. Vamos que vamos. Computer.
Bons ventos está tocando. Bons ventos. Bons ventos para o Brasil, que joga hoje contra a Croácia, dia de Santo Antônio. Zé Mané. Right? Deu para ver? Computer, cama e tudo mais. Deu pra ver? Deu, né? Ouviu sem dar mesmo. Mais uma geral daqui do. Aqui, ó. Hidro, tal. Definir para frente, Brasil. Bye.